Fazemos, queridos amigos, imagens de Erding aqui na Bavária, na região de Munique. Esse pessoal aqui, eles não são torcedores de futebol, e sim agricultores que cantam "Wir haben die Schnauze voll". Nós estamos de saco cheio. E vocês podem imaginar, isso foi, aconteceu ontem, dia 6 de janeiro, e vocês já podem imaginar o que espera a Alemanha amanhã, no dia 8 de janeiro, gente. E aqui com essas imagens, quero mostrar para vocês que as manifestações já vêm acontecendo há mais tempo aqui na cidade de Augsburg, aqui na Bavária, no dia 30 de dezembro. Vejam só. E como o povo também festeja os colonos, os agricultores, os fazendeiros, enfim. 87% estão a favor dos protestos, gente. 87% da população. Wahnsinn. Knappe zwei Stunden sind noch nicht einmal alle durch und die ersten fahren schon wieder Richtung Wagen. Das ist brutal, diese Unterstützung. Ein Hammer. Ja, wir wissen, die, da heißt du es auch, dass für das Passum alle nach Frente irgendwann kommen noch. Das ist ein Port in der UK. Es da vai acontecer amanhã, dia 8. Gente, vai ser inacreditável. A maior manifestação já vista aqui na Alemanha. E esses aqui são os preparativos, gente. Imagem aqui da Bavária, o centro de encontro dos tratores, dos protestantes, vejam só. Parece Natal, né, gente? Não, mas não é. É preparação para uma grande manifestação. Inacreditável essas imagens. E aqui nós temos imagens de Straubingen, onde também uma grande praça está cheia de tratores, ó, Straubingen. Aqui também na Bavária, e vejam só, inacreditável essas imagens. Eles estão unidos, unidos, gente. Uma coisa que a gente nunca tinha visto até hoje. Vejam só. Espero que isso esteja um exemplo
para também muitos outros lugares do mundo. Pois para amanhã eles vão começar a fazer também barricadas nas autoestradas e, enfim, eles vão bloquear muito. E aqui a gente pode muito bem ver como é que eles fazem isso. Aqui vocês podem ver um outro jeito de fazer bloquear as ruas com esterco. É. Aqui, cidade de Stuttgart. Observam só esse protesto dos agricultores. E isso, para quem não viu agora, mostra um semáforo. Um semáforo, uma Ampel em alemão, que mostra o nosso governo, que se chama no povo Ampel, semáforo. Tá? E esse semáforo está com problemas, por isso ele desliga, liga de novo. Ah, muito legal. E um protesto pacífico, calmo, mas tem um efeito muito legal, eu acho.